Campina Grande é uma das duas principais cidades do estado da Paraíba, ao lado da capital João Pessoa. É também um dos principais polos industriais da região Nordeste. Campina Grande é conhecida pela maior festa de São João do mundo e também é sede de um dos clássicos de futebol mais tradicionais do interior do Brasil, entre Campinense e 13. Agora, a cidade tem mais uma atração nacional de peso. Campina Grande é a terra do Metal Comando, formado por Thiago Pires no vocal, Kildare Dexael na guitarra e vocal, Gleison Barbosa na bateria e Alan Souza no baixo. O Metal Comando não deixa pedra sobre pedra com seu álbum de estreia, intitulado Ataque Heavy Metal, lançado no final de 2019. Como a própria banda declara, heavy metal rápido, cru e direto, sem modismos. Sangue, Ódio e Honra é a terceira música do álbum de estreia. Ouça e corra atrás do seu antes que a tiragem termine.